Boa tarde, pessoal. Boa tarde, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje estamos aqui de volta, pessoal. Depois de muitos dias aí sem gravar vídeo, deve se recuperando. E sempre uma gripinha aí, sempre atrapalhando. Mas nós estamos de volta aí. E hoje com uma novidade, pessoal. Uma novidade aí. Até falei, vamos experimentar para ver como é que vai ser, né? É stick de tilápia comprado aí para experimentar, para ver como que vai ser. Eu nunca tinha visto, né? Passando no mercado e vendo lá, falei, vamos. Mulher comprou para experimentar, para ver como é que vai ser. E assim conforme vai ser experimentando, se é bom, a gente vai fazer aí um stick de tilápia caseiro. Assim que nós pegar um tilápia, não fazer esse stick de tilápia caseira. Aí nós vamos fazer fritar aqui para ver se nós conseguimos fazer melhor do que comprado. Beleza, pessoal? Você que já gostou aí, deixa seu like, né? Toca no sininho da notificação, marque todas, compartilha e ajuda o canal aí, pessoal. Estamos voltando aí devagarzinho, se recuperando, mas logo logo nós estamos na ativa novamente aí. Beleza, pessoal? E já já nós vamos lá pro tique lá experimentar o tique de tilápia para ver se é bom. Beleza? Um abraço, até já. Pessoal, voltando aqui, ó. Olha como é que ficou depois de frito. Nunca tinha visto isso. Stick de tilápia. É quase igual aqueles de frango, de. Quase igual um hambúrguer. Vamos ver aí na hora que estiver saboreando para ver como é que vai. Como que vai ser esse stick de tilápia. Stick de tilápia. Já já nós vamos estar experimentando aí. Olha como é que ficou depois de frito. Depois eu vou estar partindo, mostrando por dentro certinho como é que ficou, como é que não é. Já já eu vou estar voltando aí com o arrozinho, mostrando para vocês aí. Nunca tinha visto, primeira vez, pessoal. Você que já experimentou, você que já viu por alguma vez aí, deixa aí nos comentários aí que você já comeu, como que é, se é gostoso, não é, o que que você achou, qual é a sua nota. Deixa nos comentários aí, pessoal. Compartilha e dá uma força aí pro canal aí. Voltando aqui, pessoal. Olha como é que ficou. Já deu uma dentada aqui já para experimentar. Mas vou estar partindo para vocês ver como que é por dentro. Stick de tilápia. Cheiro realmente de peixe, muito bom, né? Vamos ver, experimentei ali, vamos ver se como é que tá o gostinho. Tem muito gosto de peixe não, pessoal. Com certeza tem alguma. É feito com alguma massa, com um pouquinho de tilápia. Tem um gosto sim, mas bem longe. Mas é bom, pessoal, não é ruim não. Vou estar fazendo isso daqui caseiro. E no lugar aqui de colocar massa, que nem eles fazem aqui, eu vou colocar só a tilápia mesmo, a carne da tilápia. Tentar fazer tipo de um hambúrguer de tilápia. E empanar com isso aqui para fritar pra. Que aí sim vai ficar um stick verdadeiro de tilápia. Mas não tá ruim não, pessoal. Tem alguns pedacinhos de tilápia, mas tá bem longe.
Agora voltando agora porque deu um tempo nos vídeos aí sem carro para pescar. O vídeo de massa também deu uma parada de fazer vídeo de massa. Não tava muito bom. Ainda tô meio que gripado ainda. Mas Deus querendo, a gente vamos já começar a fazer o vídeo de tilápia de massa novamente. Esse carro, se Deus quiser, ficar pronto aí. Semana que vem a gente vai ver se dá, faz uma aventurinha, uma pescadinha. E aí nós vamos voltar com os fritos novamente, se Deus quiser. Então, desculpa aí, perdão de não ter colocado o vídeo logo aí. Mas a gente tá voltando aí. Para acompanhar uma batatinha doce. Quem gosta de comer batata doce com comida, hein? Coloca aí nos comentários. Pela primeira vez, pessoal, experimentando o stick de tilápia. Tá ruim, não. Tá faltando um pouquinho mais de peixe, né? Da carne do peixe. Mas não tá ruim, não, pessoal. Dá para comer. Lembra do peixe, mas bem longe, sabe? Um gostinho bem longe. Lembrando, pessoal, você que não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa o seu like, compartilha, pessoal, dá uma força pro canal aí. Vamos interagir aí, pessoal. Deixa nos comentários aí um oi, boa tarde, bom dia. Mas interage aí com o vídeo aí, pessoal. Beleza? Então vou ficando por aqui. Uma vez para vocês, stick de tilápia. Vou tá pegando umas tilápia aí e vou estar tá fazendo um stick de tilápia caseiro. Somente com a carne da tilápia. Esse aqui só tem só um gosto por cima da tilápia, mas não tem carne. A carne da tilápia realmente aqui tá, se tiver, tá misturado com a massa. É um gostinho bem longe. Mas tá bom, pessoal. Dá pra disfarçar o gosto do peixe. Muito bom mesmo. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui com esse vídeo. Que Deus abençoe a todos aí. Mais uma vez, desculpa de ter dado uma parada de colocar vídeo. É que a correria, né? Meio doente, sem o carro, não teve como a gente estar fazendo vídeo, mas se Deus quiser, a gente está voltando aí. Beleza, pessoal? Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo aí. Com certeza pode ser vídeo de massa ou vídeo sobre pescaria, falando sobre anzol, sobre alguma coisa sobre pescaria. Beleza, pessoal? Vai deixando seu like aí, vai fortalecendo o canal. Que Deus abençoe a todos. Até um próximo vídeo aí. Um abraço. Fiquem todos com Deus. Até. E não esquecendo, a gincana, pessoal. Chegando 20 mil inscritos.
A gente vai estar fazendo a gincana. Não esqueça de participar dessa gincana. Assim que chegar a 20 mil, já vou estar fazendo aí a gincana, colocando as perguntas. Vou estar avisando antes, é claro, para você estar participando aí da gincana. Molinete, vara, 3,60 m, uma vara de 1,80 m. Vai ser primeiro, segundo e terceiro lugar. Beleza, pessoal? Então vou ficando por aqui. Um abraço, que Deus abençoe todos. Todos com Deus.